Galera, boa noite. Pessoal, como é de costume, colocar sempre vídeos variados aí no canal. Então, quero chamar a atenção a vocês aí para a gente estar fazendo a troca da frontal do LG X-Power. Perdão, pessoal. O LG K10 Power. X-Power eu fiz aí outro vídeo. Tá? Vamos fazer a troca da frontal. Mas o meu intuito mesmo é ensinar a abrir esse aparelho, tá? Então essa tampa ela vem bem travada, você vai destravar essa tampa, correto? Já destravei aqui para ficar fácil, para adiantar o nosso trabalho. Tô aqui com uma frontal nova, já na mão. Essa frontal já vem aí com seu chassi, bem prático, cabendo ao técnico apenas tirar os componentes dessa tela e passar para outra. Galera, um K10, você abre ele por aqui, beirando o vidro, você aperta e abre esse K10. Esse aparelho já é um pouquinho diferente. Ó, tiramos a tampa da bateria, retiramos todos os parafusos que seguram o chassi deste aparelho. E ele, galera, vamos retirar dele também as gavetas de chip, tá? Lembrando, se você não tirar as gavetas de chip, seu aparelho não vai abrir. Ó, pessoal, com a unha, eu vou aqui de lado, ó. Você pode fazer o seguinte, pode usar aí uma espátula, tá? Vamos tentar destravar. Se tiver duro aí, você pode usar uma espátula para estar fazendo o serviço. Ó, já destravou a primeira trava, já abriu um pouco aqui, ó. Vou passar minha unha aqui para os lados. Vamos pro lado de cá, ó, já destravou mais uma, ó. Tá dando para ouvir aí, pessoal, o barulho das travas. E vai rodando aí, ó. Ó, galera, bem prático. O celular já abriu aqui, ó. Vamos colocar no canto. Agora vamos desconectar a bateria. Se você não tiver a unha aí, ou pega uma espátula de plástico, ó. Vamos desconectar a nossa tela. Pronto. Prontinho. Vamos olhar se tem algum parafuso segurando a nossa placa. Não tem. Agora, pessoal, vamos retirar a nossa bateria. Eu vou utilizar uma espátula de plástico. Porém, ela vem colada, pessoal. Essa bateria é colada. Eu vou introduzir aqui, ó, de leve. Ó, a minha espátula, de leve. Não vou forçar muito. Para não furar a minha bateria e nem danificar a carcaça. Pronto, desse lado tá pronto. Lado de cá. Assusta com barulho não, tá? Porque ela vem bem colada. Pronto, bateria tirada aí com perfeição. Vou passar a espátula aqui, ó. Só para nivelar novamente a minha bateria. Pode observar que nenhum dano, não perfurou, nada. Vamos colocar no cantinho aqui. Agora vamos retirar a nossa placa, pessoal. Muito fácil também, galera. Algumas travinhas do lado aí, ó. A própria unha você consegue tá levantando essa placa. Vou desconectar a minha câmera porque ela vem colada. Ó, tirei as minhas câmeras. Agora a minha placa. Ó, galera, lembrando, não se esqueça a pulseira estática no braço aí para não estar danificando o seu aparelho. Pessoal, temos agora que retirar a nossa câmera. Tá, vamos retirar a nossa câmera. Prontinho, vamos conectar a nossa placa. A nossa outra câmera, vamos conectar também a nossa placa. Agora, galera, ó, borracha do microfone.
Então vamos tirando, pessoal, e vamos colocando a nossa tela nova aí para não ter dúvida. Agora vamos pegar com a pinça a borracha do nosso sensor de presença. Ele vem bem no fundo aqui, pessoal. Pronto. Vamos levar também para o local. Prontinho. Galera, temos que tirar também essa lente, tá? Com a minha tela, ela não vem com essa lente aqui, ó. Vamos ter que retirar essa lente. Tem que retirar ela aqui, ó. É bem engarrado aqui, pessoal, bem fininho o canto, tá? Eu vou tirar primeiro aqui o meu alto-falante. É outro também bem engarrado, ó. Entra num compartimento bem justo aqui. Tem que ter cuidado para você não estourar seu alto-falante. Prontinho. Vamos levar ele aqui para o devido lugar. Pronto, já está aí, ó. Vamos tirar o vibracal. Eu vou aquecer um pouco, pessoal, para amolecer um pouco a cola, tá? Para mim estar levantando ele. Só um calorzinho aqui, a gente está levantando o vibracal. Lembrando que isso aqui é alumínio, esquenta muito, então um grau aí ele já vai estar com o bisturi. Agora eu vou fazer uma alavanca debaixo dele, ó. Vou pegar a minha sonda. Pegar a minha sonda e vou levantar. Ó, pronto. Saiu aí com a cola e tudo. Vamos lá. Prontinho, galera. Já está no local. Agora vamos retirar nosso flex. Já está colocando no local. Vou aquecer um pouco aqui, pessoal, e tirar também ele com... aqui, se eles... Não, não vou gastar aquecer, não. São muito fácil aqui, ó. Pronto. Aqui de lado eu vou tirar com bisturi. Vamos lá, colocar no local devido. Pronto. Agora, pessoal, vamos retirar nossa borracha que protege o flex
do alto-falante. Vou tirar com tudo aqui, pessoal. Já vou tirar a borracha, confete, tudo aqui. Se você quiser aquecer um pouquinho aí, tá? Se tiver duro aí para sair, pode aquecer. O meu tá saindo fácil. Pronto. Ó, com tudo, só o completo. É melhor sair completo do que você tirar a borracha primeiro. Tirar essa proteção aqui, ó. Prontinho, galera. Pronto. Agora vamos colar o nosso flex aqui embaixo. E agora, pessoal, vamos testar a nossa tela. Eu tô olhando outra coisa. Esse aparelho, pessoal, se vocês observarem aqui, ó, ele veio faltando o flex de volume mais e volume menos. Tá? Eu vou ter que estar providenciando o outro, colocando no local. Mas tudo agora no local, menos o flex que eu estou falando com vocês. Ah, falta retirar aqui, ó, o microfone inferior. Ainda tem a lente, pessoal. Vamos tirar a lente. Não podemos esquecer. Ó, com o estilete bem fininho aqui do lado, ó, vendo? Você consegue com facilidade estar retirando essa lente. Ela tem a posição. Pronto, tá em local, colocar a nossa tela, lembrando que tá faltando o flat do volume menos, e não estava presente na placa. Conectar a nossa bateria. Pronto. Vamos agora ligar o nosso aparelho. Apertar a placa aqui, porque senão o flat não dá contato. O aparelho já vibrou. Vamos olhar a nossa frontal. Aí, aparelho ligado. Esse aparelho, o meu flex, agora para o aparelho se montar, pode isso aqui, olha mais, olha menos, vai ter que ir na internet, com certeza vai ser difícil de achar, que ele é um aparelho lançado, né? Tá com conta, foi removido conta. Ele está com a bateria fraca, pessoal. Vou conectar aqui. Pronto. Olha aí, galera. Tudo funcionando, perfeito. O aparelho está com conta Google aqui para ser retirado. Então, vamos aí. Vou conectar a internet só para ver se realmente ele está com a conta Google. Se ele der continuidade aqui, beleza. Vamos clicar em seguinte.
configurar como novo. Lembrando, pessoal, para trocar a frontal não tem esse processo não, porque o celular foi formatado sem remover conta Google. Ou seja, pode ser até que removeu. Então vamos fazer esse procedimento aqui e ver se vai pedir conta Google ou não. Creio que não vai pedir. Está verificando dados, pode ser que ele dá continuidade. Aí galera, pediu conta Google. Agora vamos remover essa conta Google em um próximo vídeo aí, tá? Então a nossa meta era essa, ensinar a trocar a tela. Troca feita com perfeição. Agora só fechar o aparelho, lembrando que está faltando flat, tá? Ou seja, pessoal, é um engano, foi um engano meu aqui. Esse aparelho eu estou olhando que ele não é igual o K10. Ele não tem o flat, e sim, ele tem o botão aqui do lado, ó. Ou seja, graças a Deus, tá, foi uma falha minha, não tem. Acostumado a fazer a troca aí dos LGs aí com flat. Vou desligar o meu aparelho e vou estar fechando mesmo para estar finalizando. Tirei a bateria, vou conectar novamente. Tudo conectado bonitinho aqui, pessoal. Ó, você coloca primeiro a parte do conector de carga. Lembrando, parte do conector de carga. Vou fechar aqui primeiro. Viro o aparelho. Coloquei aqui, ó, vou apertar de leve, ó. É um aparelho muito fácil, galera. Prontinho, pessoal. Vamos agora estar parafusando nosso aparelho. Está finalizando aí nosso trabalho com perfeição. Pessoal, vamos estar fazendo um canal aí esse ano, do básico ao avançado, tá? Você que quer ser técnico em eletrônica e celular, inscreva no canal aí, fique atento, porque esse canal aí vai divulgar o próximo canal que vai começar do zero aí. Lembrando que não vamos cobrar nada, é somente a inscrição no canal, ativando o sino, e assim vocês vão dar força e nos incentivar aí a estar postando sempre vídeos variados. Mas aí eu quero fazer um canal especial para quem quer começar do zero. Então, tá, vamos estar fazendo esse canal aí. Quem quiser cortar o vídeo, pode cortar, tá? Eu não vou cortar. Vamos fazer até o final aí, sem corte. Não vai ter corte no vídeo. Pessoal, não pegue o aparelho, deixe sem parafuso. Coloque todos os parafusos no devido lugar para o aparelho não ir em assistência. De repente a pessoa falar de onde o aparelho veio e criticar aí que está faltando parafuso. Igual acontece chegar aqui na minha eletrônica. Sempre aparelhos faltando muitos parafusos. Isso é ruim, pessoal. Isso nos traz aí uma imagem ruim. É o técnico sem capricho. Ah, ele quer só o dinheiro do cliente, não está nem aí com serviço de qualidade. Vamos procurar trabalhar com serviço de qualidade e aumentar a nossa clientela a cada dia.
É o cliente que traz o dinheiro aí para sua mesa, tá? O pão para sua mesa. Então, temos que preservá-lo, nosso cliente, e sempre tratá-lo com muito respeito. Galera, tá aqui fechado já o aparelho. Conectar a tampa do aparelho. Lenta com muita pressão também, pessoal. Tem pessoas que acham que esse aparelho nem abre. Acha que a bateria é lacrada, mas não é não. Essa placa tava, essa tampa estava muito ranhada, pessoal. Eu fiz um envelopamento nessa placa, deixando ela aí com aparência de nova. Prontinho. Mais uma vez, vamos ligar o aparelho. Ó, tá aí prontinho a troca. Espero que tenha ajudado vocês. Um abraço. Que Deus abençoe a vida de cada um. Em nome de Jesus. Fui!